Já estava mesmo a ver. Mas porquê que elas não trabalham em equipa? São tão amigas. Será que nos comportaríamos assim se aparecêssemos no programa? É engraçado dizeres isso. Juntem-se a nós no próximo fim de semana para um programa especial de beneficência a partir do mais recente e divertido parque de diversões Polly World. O quê? A turma da professora Macken serão os próximos concorrentes que se juntarão a nós no parque de diversões. Somos nós! Onde terá lugar a grande final ao vivo para ver quem consegue dominar o tronco. Não nos ias falar disto? Eu jurei manter segredo. Vamos passar um fim de semana inteirinho na Polly World. E vamos participar no concurso? E vamos aparecer na televisão com o Donovan Ware? Olá, Samuel. Estou a ver que já contaste as novidades. Manteiga. Pronto, turma, escutem bem as regras de participação. A vossa participação no concurso contará como vosso projeto de serviço comunitário. Partiremos para o Polly World na sexta-feira, onde serão divididos em equipas de 5 e lá ficaremos durante o fim de semana. Eu vou acompanhar-vos. Se precisarem de alguma coisa, peçam. E que tal o encontro com o Donovan Ware? Não se esqueçam de trazer os papéis de autorização assinados para poderem visitar o Polly World. Não é justo! Aparecer na televisão era a minha grande oportunidade para apresentar os meus talentos e transformar-me na rapariga mais popular da escola. Mas é claro que a Polly tinha que ir. Bem, o programa vai ser filmado no Polly World. Exato! Porque é que ela tem que ter sempre o seu próprio parque? Porquê é que não podem filmar no Bat World? Porque não existe um Bat World? É por pensares assim tão pequeno que não passas da 24ª rapariga mais popular. Ainda bem que as equipas são de 5, podemos ficar todas juntas! Estava a pensar exatamente no mesmo! Vou poder participar com as minhas melhores amigas! Tal como tu! Serei eu, a Tori, a Edith, o Carly e a Lark! Os meus dois novos melhores amigos! Ótimo! Boa sorte para o fim de semana. Vocês ouviram aquilo? Ela estava a ser simpática contigo. Exato. Ela sabe que isso me irrita mais do que qualquer outra coisa. É uma cínica. Ouça o que eu digo. Vamos acabar com ela no Domino Tronco. Fiz. Mas, Beth, desde quando o Carl e o Lar...